E aí, pessoal, tudo tranquilo? Bora rodar. O Confas tem uma reunião marcada para esse mês, dia 31 de março. Faz tempo que a gente não fala do Confas, mas pode ser uma reunião bem importante para pessoa com deficiência. Acompanhe depois da vinheta. Primeiramente, convido você a se inscrever no canal do Blog Cadeirante se não for inscrito. E também curtir esse vídeo se ele agregar e se você gostar no final. Enfim, vamos falar hoje de Confas. Faz tempo que a gente não fala do Confas, né, pessoal? O pessoal está meio esquecido do Confas porque o IPI virou o centro das atenções no final do ano passado com aquela virada aí para 200 mil, prorrogação e tudo mais. Mas continua sendo bastante importante a atuação do Confas nas isenções. Vocês viram que ano passado fizeram uma lambança naquele aumento fictício de teto para 100 mil reais. Fictício porque manteve 70 mil e 100 mil só proporcional, que não resolveu praticamente nada. Na época eu já comentei isso aqui no canal e vocês estão vendo hoje a prática. Nem mesmo veículos de entrada básicos como o Onix, mesmo tendo uma versão abaixo de 100 mil, estão sendo oferecidos com isenção de ICMS, porque a montadora tem prazo de entrega longo e não vai se arriscar a oferecer com ICMS se o preço vai subir, vai sair dos 100 mil. Mesmo com a redução de IPI, acho difícil que isso mude. De qualquer forma, dia 31 de março tem uma reunião ordinária do Confas, onde eles podem sim, aliás, eles vão discutir ICMS para PCD, por quê? Porque é o prazo de validade. A Lei 38/12 foi estendida, né, foi prorrogada até 31/3/2022. É neste mês de março, chegando no fim de março, no fim desse mês, se não prorrogar, acaba. Então eles vão ter que discutir a isenção de ICMS. E a gente já pode se movimentar para fazer uma campanha para aumentar o teto de verdade. Devemos voltar, a gente fez uma campanha forte ano passado para passar para 140 mil isenção de ICMS. Infelizmente, depende de unanimidade, todos estão sem concordar e alguns não concordaram, então ficou nos 100 mil, que não resolveu, como eu já falei, praticamente nada. Estamos aí hoje, terceiro mês do ano, e são pouquíssimas versões com câmbio automático abaixo dos 100 mil, uns hatchzinhos de entrada, né? Pouquíssimos modelos, alguns manuais, e na verdade ninguém consegue comprar, porque está travado o IPI, ICMS depende de regulamentação até hoje, então não resolveu foi nada, na verdade, né? Quem sabe a partir de 31 do 3, sofreu uma nova alteração e dessa vez vingue mais rápido, né? Até hoje estamos dependendo de ratificação dos estados. Houve a ratificação tácita, teoricamente está valendo, mas na hora que você vai conversar sobre isso na Secretaria de Fazenda, eles falam que o estado não regulamentou, aí não é ratificar, não é regulamentar. Enfim, estamos a ver navios até hoje. Então, de repente, quem sabe dia 31 do 3, eles fazem nessa reunião uma alteração no teto de verdade, nem que seja para 140 mil. Já ajudaria bastante passar para 140 mil, mesmo a isenção total de ICMS. Né? Muita ó, desculpa que eles fizeram ano passado, é que estava todo mundo enrolado e tal. Já passaram alguns meses, quem sabe agora os estados estão melhorzinhos, estão mais... estão se recuperando, né, da pandemia, mas a questão não é essa, a questão é que é importante para a pessoa com deficiência, que depende disso daí, e o impacto, a renúncia fiscal nem é tão grande assim para falar que vai, né, ter um problema sério para o Estado. Então vamos botar a mão na consciência aí, governantes, secretários de Fazenda em geral, e o ministro da Economia também, o Paulo Guedes, para aumentar esse limite em definitivo dia 31 de março. Vamos depois começar a fazer algumas lives aí e nos movimentar novamente
para que esse limite, enfim, suba e a gente possa ter opções, né, para aquecer de novo o mercado de isenções, porque do jeito que tá bem difícil, nem ITI está conseguindo, muito menos CMS. Enfim, pessoal, vim só lembrar vocês aqui que tem reunião esse mês, que a gente tem que começar a se movimentar. Temos aí abaixo assinados que não estão válidos, né? Estão ainda com muitas mil assinaturas, né? Acho que o mês que eu vi, era 25 mil assinaturas abaixo assinado para aumentar o ICMS para 140 mil. Então a gente pode voltar a nos movimentar nas redes sociais, Instagram, YouTube, para voltar a falar de aumento de teto e prorrogação da isenção de IPI em 31/3/2022. Beleza, pessoal? Vamos ficar de olho, então. Estamos de olho. Diga nos comentários aí o que você espera, o que a gente pode fazer para melhorar isso daí, para começar a falar junto aos secretários de Fazenda, nas mídias sociais e tudo mais, para que a gente saiba que nós estamos aí aguardando uma movimentação para aumentar o teto de ICMS para a pessoa com deficiência, beleza? Então é isso aí, não deixa de dar aquele like para ajudar o nosso canal e a gente se vê no próximo vídeo.